Theresa May, primeira-ministra britânica, no encontro com Trump, usando uma pulseira nossa, a pulseira Moscou. E nossas peças já foram usadas por Beyoncé, Nicki Minaj, por Oprah Winfrey, a nossa querida Fernanda Montenegro. Artesanato, no final das contas. Continuamos com o espírito e com a alma de artesãos, como o início da nossa história com os meus pais nos anos 70. Cada furo é feito manualmente, todas as peças são assinadas.